Rapaziada, começando mais um vídeo. Estamos aqui ainda na Nordeste Guinchos e tem uma novidade para vocês, né? Fui a viagem lá em Maceió, voltei e o suporte, né, da carreta, rapaziada, e o balanção já começou a aparecer, né? Vou mostrar para vocês como é que tá ficando o sistema aqui, ó. Já tá no lugarzinho aí mais ou menos. O eixo, o último eixo aqui, ó, vai ficar bem próximo ali do para-choque. Vamos botar lameirão, o lameirãozão grandão ali. O suporte já estão ponteado, o balanção já tá no lugar. E é isso aí. Cheguei ontem essa noite de viagem. Eu fui ali em Maceió, né? Voltei. A gente tá pegado aqui para ver se até final do mês agora a gente conclui essa missão. Agora eu vou ali comprar uma sapata, né? E os tirantes do eixo, né? Que mudou o sistema, vai ter que ter tirante diferente e a sapata diferente também. Mas é isso aí, rapaziada. Tá saindo devagarzinho, a gente tá saindo. A gente vai levantar ela também, vamos botar na altura bacana aí, botar o lameirãozão pra balançar. Vamos pintar ela todinha. E por último, acho que a gente vai reformar essas grades, né? Essas grades também tá precisando dar uma reforma. Mas é isso aí, vou mostrar pra vocês aqui mais ou menos como é que tá ficando. Tá, é isso aí, rapaziada. Tá aí, ó, o sistema que a gente tá usando agora. Isso aqui é a tralheira velha, suporte velho, um negócio velho, tudo mal abanhado. E aqueles feixes de mola ali é um feixe que eu comprei em São Paulo, né? Quatro feixes igualzinho, bonitinho, escalado. Esses feixes aqui é os velhos. Esses velhos aqui, rapaziada, esses feixes que veio nela, eu vou levar pro posto de mola e vou mandar jogar ali, ó. Vai ficar aquelas molas ali que já tem uma quantidade boa. Tem 15 molas arqueadas, mais essas daqui. Vamos deixar na faixa de umas 30 molas aí, por aí. Vamos ver o que a gente faz, né? Mas é isso aí, ó. O balanção já tá ponteado ali. A barra de ferro também, pra dar mais uma reforçada por baixo, tá ali. E a gente tá dando aquele velho grau, né? Puxamos os eixos completos aqui pra trás, né? Eu falei pra vocês que ia puxar. E a lameira vai ficar bem aqui em cima, né? Atrás do suporte ali, mais ou menos, é. Vai ficar bem no fundinho ali, vai ficar bacana. Vamos botar na altura aí, pra debochar legal por esse Brasil. E vamos ver o que a gente faz, né? Devagarzinho tá saindo. Suporte aí, ó. Suporte, balanção. Tá tudo no modelo aí. Essa barra de ferro aqui a gente botou pra reforçar o chassi por baixo. Ela tá reforçando o chassi por baixo aqui. E vamos ver o que acontece. Por baixo a gente vai botar travessa. Mais umas travessas reforçadas ali. E é isso aí. E lembrando que todo esse material aqui, ó, balanção, suporte, aquele suporte traseiro ali, veio tudo lá da Fix, né? A gente foi lá, vocês viram lá no meu Instagram, quem me acompanha no Instagram viu, e a gente foi lá na loja. A loja vende balanção, suporte, bolsa de ar, acessório em geral, e o melhor preço de São Paulo. Lá em Guarulhos, fica na Dutra ali, né? Sentido São Paulo, né? O KM, eu não lembro o KM, mas eu vou deixar aí, a localização deles, telefone, Instagram, para vocês entrar em contato. É um patrocinador da gente, né? Essa parte de balanção, suporte, foi tudo por conta da Fix. E a parte de iluminação, H3 componentes, né? Vai ser essa luzinha lateral, lanterna traseira IVA, caixa cozinha Cavalo e cozinhas, trava de tampa das grades GR Sul, Carote GR Sul, as correntes também das tampas GR Sul. E somente agradecer todos os parceiros aí que está colaborando com esse projeto, na verdade, né? Mas é isso aí, ó. Bora, bora. Daqui a pouco a gente vê mais um pouquinho desse projeto aí. Rapaziada, noite já tá chegando aqui, ó. E eu fui hoje ali comprar umas pecinhas. Isso aqui, ó. Tem duas ali e duas aqui. Essas peças aqui vão pro eixo, né? O eixo aqui é a sapata, no caso. A sapata que vai os feixes de mola, né? Os grampos, as buchas do tirante aqui, ó. Só essas pecinhas aqui. A notinha deu R$2.300. Essas quatro sapatas aqui, ó. Quatro sapatas. O eixo quadrado, né? O eixo quadrado. Dois tirantes que a gente ainda vai ter que alongar. A gente vai botar umas molinhas a mais ali, ó.
Vamos botar 30, umas 30 molas nesses feixes aí. Esses dois tirantes. Os parafusos, né? Os parafusos tá aqui dentro guardado. E as buchas originalzinha do modelo suspensivo, né? Original suspensivo. Né? Essas buchas aqui. Elas entram aqui, ó. As buchas dos tirantes. E vocês verem como o dinheiro perdeu o valor, né? Só isso aqui, ó. R$2.300. Quatro pecinhas. As buchas. Dois tirantes reguláveis, né? E ainda falta dois fixos aqui, ó. E os parafusos. R$2.300, né? Mas no final, a carretinha vai ficar top aí no modelo. A gente já colocou os balanção ali, rapaziada. Tá ficando muito top. E mola, quem vai ter mola, ela no mínimo umas 30 molas aí. Vamos fazendo esse projetinho aí. Depois a gente vai ver como é que vai ficar essa danada dessa carreta aí, né? Vamos pintar ela todinha. Deixar ela no jeito aí. E em breve ela vai estar prontinha aí. E quem sabe a gente não faz uma ação, né? Dessa carretinha dois eixos com fundando às alturas com algum cavalinho. Engata no cavalo aí e a gente faz uma açãozinha depois, né? Vai depender do que acontecer. E lembrando mais uma vez, reforçando que esse aqui, dia 29/4, pode ser seu, viu? Através do site. Mas é isso aí, vamos para outro projetinho aqui. Isso aqui, ó. A gente tá fazendo a substituição desse tanque aqui. Que esse tanque não cabe, não cabia naquele caminhão ali. Que teve um acidentezinho com ele, né? Teve um acidentezinho. E só cabe um tanque desse pequeno. Né? Aí foi comprado esse tanque grande para colocar nesse aqui que cabe, né? O robô já fez até o suporte, mudou o suporte, né? Esse suporte aqui tava aqui, ó, que é pro tanque pequeno. E agora vai ser esse grande. Aí afastou o suporte para trás e esse pequenininho aqui, acho que é uns 300 litros, 330 por aí, vai para aquele caminhão ali que teve um acidente e o tanque dele amassou todo, não presta mais para nada, né? Não serve mais para nada. Aí vai esse pequenininho para lá e tá sendo feita essa troca aqui. Vai ficar um tanque grande e do outro lado um pequeno. Mas é isso aí. Essa viagem eu botei uma peliculazinha ali, ó. Preta espelhada, né? Hoje foi trocado o para-brisa que tava trincado. Olha a diferença aí, ó. Hoje foi trocado o para-brisa que tava trincado bem ali. E vamos ver o que é que acontece daqui pra frente, né? Estamos aqui trabalhando aqui na Nordeste Guincho esses dias. O caminhão tá em negociação, né? Tá em negociação, pode ser que no decorrer dessa semana aí eu traga novidades aí pra vocês referente ao farol de motoca, né? Farolzinho de motoca desse aí, eu fico só imaginando ele com a frentinha baixa, né? E todo pintadinho, forradinho por dentro com ar-condicionado e prontinho pro trabalho aí, né? Mas vamos que vamos. Ó o seu Anderson ali, e aí seu Anderson, vamos negociar esse bicho? Vamos embora. Quem sabe no próximo vídeo a gente já traz uma novidade, que sim ou que não, né? Exatamente. A gente já começou a negociar essa semana e vamos ver o que é que dá. Acho que o próximo vídeo a gente já traz um sim ou um não, né? Exatamente. Tá bom. Falta pouco. Tá quase, nos finalmente. Queria coragem. O Caixa Forte veio aqui essa semana pra poder ver se autoriza, né? Exatamente. Mas é isso aí, tá sendo feita essa troca aí desse tanque. E a gente vai deixar uma gasolinazinha nele aí amanhã. Vamos tirar a gasolina pra ver se tira mais a sujeira dele do fundo ali. E já coloca no lugar.